recebendo hoje aqui a presença ilustre de Clévis Júnior. Obrigado. Clévis, primeiramente, é um prazer imenso estar recebendo você hoje aqui na nossa cidade. O prazer é meu. Clévis, uma pergunta inevitável, que você já deve ter respondido várias vezes, mas nós gostaríamos também de deixar registrado. Como começou esse seu gosto pelos quadrinhos, esse gosto pelo desenho e pela arte? Olha, eu me interesso por quadrinhos e desenho desde que eu me lembro como pessoa. Eu aprendi português lendo gibi, aprendi inglês lendo gibi. E, então, o interesse sempre houve e eu, não sei, eu nunca tive dúvidas do que eu queria fazer. Então, eu sempre quis ser desenhista de quadrinhos, desde moleque, desde pequenininho. E isso hoje se desencadeou também você como diretor, inclusive de uma grande escola como a Impacta. Gostaria que você falasse um pouco para nós também sobre esse grande trabalho da Impacta. Olha, a gente começou trabalhando como desenhista, né? Fui para São Paulo e comecei a trabalhar como ilustrador primeiro, para depois entrar no mercado norte-americano, que é extremamente competitivo. E quando a gente olhou de volta para o mercado brasileiro, a gente percebeu que ele simplesmente não existia. Então a gente montou o Impacta para tentar mostrar para quem está interessado, maneiras mais rápidas de se profissionalizar, de conseguir técnicas e maneiras de conseguir chegar num patamar profissional mais rápido e também para tentar mexer nesse mercado que basicamente não existe e ajudar esse pessoal a produzir um material que tivesse a mesma qualidade do material estrangeiro e também identificação com o leitor, produzir quadrinhos que tivesse identificação, afinidade com o público brasileiro, né? Então hoje a Impacta atua como escola, ensinando, como estúdio, pegando e agenciando esses profissionais, alunos e profissionais também para trabalhar para o mercado americano e logo como editora publicando esse material. Justamente falando no mercado americano, inevitável também estar em sua carreira internacional. Hoje você desenhando e dirigindo alguns projetos. Gostaria que você como começou isso também e como está você está administrando isso atualmente? Olha, eu comecei basicamente para o mercado americano em 94, 95, com a revista Excalibur da Marvel. Foi um momento muito propício, onde vários desenhistas entraram através de canais como Art Comics e outros, tendo acesso a oportunidades de trabalho em editoras como a Marvel e a DC. E desde então eu tenho trabalhado regularmente como desenhista. Quando eu comecei com a Impacta, eu e meus sócios na época, a gente teve a oportunidade, inclusive, de perceber o potencial até para arrumar trabalho para tanta gente. Então a gente começou a trabalhar não só como desenhista, eu principalmente, mas também como um agente, um representante desses desenhistas, fazendo a ponte que eu tanto queria na época e não tinha. Né? Agora, essa questão justamente que você citava até mesmo no workshop hoje aqui em Mogi das Cruzes, sobre essa busca da valorização que, de repente, a pessoa tem que ser contratada no exterior para ser vista com outros olhos aqui. Como que funciona? Gostaria que você até colocasse hoje aqui também na TV para os nossos telespectadores essa sua opinião. Não, isso é uma coisa inevitável, não é só no quadrinho, né? Qualquer outra área que você atue, se você trabalha e consegue um certo sucesso, um certo reconhecimento no mercado internacional, seja norte-americano, europeu, inevitavelmente, quando você volta para o seu próprio país, você tem um reconhecimento muito maior do que se você tivesse só feito alguma coisa aqui no país. A velha história de santo de casa não faz milagre. Né? Então a gente tem que fazer sucesso lá fora para poder ser reconhecido aqui. E ainda enfatizando essa questão dos seus projetos internacionais, Kleber, atualmente você vem fazendo quais trabalhos dentro do mercado internacional? O último que eu fiz foi um anual da revista Nova, da Marvel Comics, e hoje o estúdio ele produz mais ou menos 30 revistas mensalmente para editoras como a Marvel, DC Comics, Dynamic Forces, Dark Horse e IDW. Então são muitas revistas aqui, Mulher Gato, 24 Horas, X-Men, Red Sonja, Vingadores, são muitas revistas. Né? E eu, como eu sempre quis fazer quadrinho para o mercado brasileiro, eu queria contar histórias dos nossos problemas, da nossa sociedade, eu consegui, graças ao estúdio e à escola, que me deu uma condição financeira e de tempo,
a começar a produzir meu próprio projeto, justamente para publicação no mercado brasileiro e internacional. Esse próprio projeto seria, já está em desenvolvimento? Já está em desenvolvimento. É uma história que discute um pouco da história do país sobre uma ótica de uma fantasia. Então imagina o que aconteceria se o Brasil, em vez do golpe de 64, tivesse gerado uma guerra civil que dura até hoje. Então a ideia é discutir um pouco dos problemas do país sobre essa ótica de uma guerra civil, porque aqui no país a gente não tem quase nenhum problema. A gente não tem guerra, a gente não tem terremoto, não tem catástrofe. E muitas vezes a gente fala, pô, por que isso aqui não dá certo? Então a ideia é justamente discutir os problemas que a gente tem hoje numa ótica onde tem um problema realmente para valer, que seria a guerra. E discutir um pouco, inclusive, da própria autoimagem do brasileiro, que poderia ser muito melhor, e não só aquela autoimagem onde você termina tudo em pizza, etc. Isso é, justamente abrange aquilo também que você discutia aqui no workshop, uma questão de que a pessoa fugir um pouco daquela coisa do super-herói, um pouco americanizado também, no caso, que busca identidade, né? É, não adianta a gente tentar somente copiar a autoimagem e o trabalho tanto do norte-americano quanto do europeu ou do japonês. A ideia é bem Oswald de Andrade mesmo, é beber de todas as fontes, colocar o nosso molho e botar para fora. Hoje, para o jovem, ou mesmo a pessoa, porque eu creio também que nunca é tarde, quiser estar entrando nessa área, Klebs, além da aptidão, é claro, quais os outros requisitos, né, que a pessoa teria para estar buscando esses universos? Uma boa escola, de repente, como impacto? Olha, a escola é bacana porque ela elimina, ela dá atalhos para você, para que você consiga chegar num patamar profissional mais rápido, mas não é vital. Você pode estudar em casa. Hoje em dia, com a internet, você tem acesso a tanta coisa, a tantos livros, a tantos tutoriais que você poderia estudar em casa e chegar no patamar profissional. O importante é isso, é o patamar profissional. Independente se você vai estudar numa escola, na Impact, ou em qualquer outro lugar, ou em casa, você tem que ter como meta uma qualidade mínima maior daquela que você está acostumado a ver. Então, o desenhista, pô, você gosta de tal revista ou tal artista, beleza, esse é o seu patamar, você tem que ser melhor que esse cara, porque um dia você vai estar competindo com ele. Klebs, para os nossos telespectadores que gostariam de estar conhecendo mais sobre o seu trabalho, sobre o trabalho da Impacta, como que o pessoal poderia estar acessando isso na internet? Olha, nós temos o site da escola, que é o impactoquadrinhos.com.br, ou o meu próprio site pessoal, que é klebs.com.br, klebs.com.br. Nós agradecemos muito sua participação hoje conosco aqui na TV Fato, programa Blog. Esperamos nos reencontrar muito mais vezes. Muito obrigado. Parabéns pelo talento. Obrigado pela participação. Muito obrigado. Obrigado.